Desde 80 construímos a casa aqui, a partir de 78, foram 2 anos de construção. Era um barranco, a gente teve que fazer uma escavação e aí ficou um buraco, né? Porque teve que aterrar a parte de cima, né? E ficou um buraco. Aí o construtor falou, puxa, vocês vão gastar de terra para encher aqui de novo isso aqui, faz uma laje e depois vocês usam um porão, se quiser algum dia, tal. Foi meio que numa conversa com a minha cunhada, a Cláudia, ela já tocava bateria, e ela montou num cantinho ali do estúdio, tinha uma salinha assim, que tinha um quartinho já pronto, e ela montou a bateria para estudar. Aí eu falei, Cláudia, por que a gente não faz uma salinha para estudo e tal? Aí ela falou, a gente podia fazer uma sala para ensaio mesmo, de bandas. Fui na loja, comprei, não lembro quanto, foi 1000 blocos, uma coisa assim, eu mesmo botei a mão na massa e comecei a construir, levantar as paredes. Mas aí foi sem pretensão mesmo de me tornar hoje o que é o Afonso Studio. Um resquício assim da geração dos meus avós, porque eles vieram da guerra, né? Talvez veio no sangue esse resquício de guardar coisa antiga, gostar de curtir o que já passou, o que foi moda. Aquele móvel, aquela cristaleira que está ali foi da minha avó. Os ferros de passar, aqueles ferros a carvão foi da minha avó. A balança do restaurante do meu pai. Eu acredito que o Afonso hoje já é uma referência aqui na Zona Sul, pelo menos. Eu vejo pessoas que chegam aqui e falam, puxa, você é conhecido, hein? E eu não esperava realmente, porque eu nunca fiz propaganda assim, vou panfletar, vou pôr anúncio no jornal. Ele tem uma importância enorme aqui na região, na Zona Sul. Todo mundo conhece o Afonso, todo mundo que tem uma banda na Zona Sul já... Todo mundo fala, na Afonso, você já tocou na Afonso, já foi pra Afonso, todo mundo conhece. O grande diferencial do Afonso é a questão de não só trazer ensaio no estúdio dele, mas trazer eventos, divulgar as bandas. A forma que ele utiliza o Afonso é muito inteligente, porque hoje em dia na Zona Sul, quando você fala Afonso, todo mundo conhece, é difícil alguém não falar do Afonso. Aqui você inicia muitas bandas aqui você tem a oportunidade, tem a qualidade, tem o suporte. E isso para mim é uma honra, porque eles passam por N locais que são até, vamos dizer assim, melhores de equipamento, até de instalação e tudo. Mas eu acho que pelo pessoal, pelo atendimento, acredito que isso tem um pouco de valor. Então o pessoal procura isso, chegar e se sentir em casa. Não é isso aqui mais. É a casa. Tipo, é como se fosse a nossa casa mesmo. É a nossa casa mesmo. Pra tocar aqui é a nossa casa, né? É a nossa casa. Como tudo na vida tem os prós e os contras, né? Às vezes incomoda um pouco, porque eu preciso sair, por exemplo, com um carro, alguma coisa, tem um monte de carro na frente, tem que incomodar as pessoas que estão ensaiando para tirar o carro. Às vezes não tem muita privacidade e tudo mais. Mas, por outro lado, a gente acaba acostumando, porque é legal. É como se tivesse uma festa na sua casa todo dia. A vizinhança demora um tempo para acostumar, dá um tempo atrás aí teve uns conflitos com a vizinhança, chamaram a polícia porque estava muito alto, muito tarde, mas aí tudo na conversa se resolve. Isso também impede um pouco que eu cresça mais, por estar num local estritamente residencial. Que se eu fizer um evento
Hoje é limitado, eu não posso deixar entrar mais de 150 pessoas, que fica inviável num porão de 100 metros quadrados, não dá, fica muita gente mesmo. Já veio famoso já. É diversidade mesmo. O pessoal do Sem Compromisso, o Marcelinho. Daqui do Afonso que sai toda a produção nossa. A gente sobe no palco, já preparado para encarar todo o povão, para não haver erros. Então a importância dele é 50% do nosso show. São meus amigos, eu não considero clientes. Eu sempre falo, em primeiro lugar, amigos. Então o estúdio do Afonso é importante porque ele fomenta esse ciclo de amizade, né? Ele sabe, né, o lance de trazer o lado humano, não é só a parte da grana mesmo. Por mais que ele precise da parada, mas ele chega junto. E tem um lado... Paizão, é. O Afonso é meu amigo, pô. Eu ligo pra ele, encho o saco, falo, quando vem ensaiar, prepara uma feijoada pra rapaziada aí, prepara um arroz, feijão, ovo frito. Ele cria um vínculo, né, com as bandas, ele briga com a gente. Ele acaba fazendo a diferença, né? Convida, então, faz a diferença. Não é só o trabalho, não é só a questão do ensaio. Ele cria uma amizade e isso aí é muito bom pra todo mundo. Um cara, assim, excepcional, assim, tudo que a gente precisa, assim, ele tá sempre de prontidão, assim, pra dar uma força pra gente. Mas outra coisa que eu acho que eu não tinha pensado antes é a alegria também. Porque você não vê uma pessoa vindo aqui e fica triste, sabe? A maioria da galera se contagia e entra no clima. Então, aquilo que eu falo, as pedras boas se encontram e quando isso acontece, é essa energia boa. Vocês não imaginam o orgulho que eu tenho. O Afonso é um cara cinquentão, com cabeça de 15, 16 e que tá aí pra qualquer coisa. Ele se enturma com todo mundo, não importa a idade. Mas acredito que para onde eu for, acho que eu vou levar a mesma energia, né, e vou tentar fazer do ambiente um ambiente acolhedor da mesma forma, ou talvez até melhor, por ter espaço, de repente, quem sabe, né, fazer uma coisa mais profissional. Então isso é bacana, porque surge uma cena que não é do centro musical, né, não é de São Paulo, da Augusta, é um negócio de Zona Sul mesmo, que não tem toda essa efervescência, e aqui é o lugar que o pessoal vem pra curtir um som diferente mesmo. É o ponto zero pras coisas, então começa aqui, por mais que seja pequeno, a gente gosta desse cara a cara de tocar com as pessoas, traz esse lance legal, Afonso tem esse lance meio europeu, meio intimista, é meio porão, você tocando cara a cara com a galera. Hoje eu posso dizer, eu ganho na loteria todo dia. O Afonso é fofo. O Afonso é como se fosse um tio pra mim. Um obrigado aos amigos que tornam essa porra toda realidade.